Meu nome é Antônio Trócoli, mais conhecido como Malvadeza. Sou da categoria 77, sou de Salvador, Bahia. Estou aqui em Minas Gerais representando a equipe Full House e LG System. E é isso aí, vim pra sair na mão, dar show, que é o que vocês querem ver. E é isso que vocês vão ver aí, hoje aí. Valeu? Meu nome é Will Pontes, eu sou da equipe VF Reis, tenho 22 anos. Estou com 3 lutas no MMA profissional, 2 vitórias e 1 derrota. E sou de Belo Horizonte. O recado pro adversário é que ele treine bastante, que eu tô treinando bastante, tô bem fisicamente, bem fisicamente, bem psicologicamente, e vou pro pau, velho. Que ele vim no chão embaixo, a gente vai sair na mão e porrada doida mesmo, até umas horas. Raça, eu vou entrar, eu tenho que primeiramente exaltar o nome de Deus, que sem ele eu não estaria aqui. É, tenho que agradecer muito a ele e vou chegar e vou ir pra cima. Tô com a trocação afiada, meu jiu-jitsu tá afiado e vou ir pra vencer.